Hey, amigos! Aqui quem fala é o Godenote, trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje, meus amigos, estou trazendo aqui uma grande novidade. Em patrocínio com a Hasbro, eu recebi a nova linha de Beyblades Sling Shock, que tem maior precisão. Eles me mandaram muitos dos novos modelos Sling Shock e mandaram muitos mesmo, galera. Como vocês podem ver, tem toda essa linha aí na frente, tem essas outras duas aqui. E tem esse modelo aqui que eu achei muito especial. Ele tem um lançador de tubarão, ele parece um tubarão aqui, eu não sei qual que é o nome específico desse monstro que está aqui, mas que eu achei muito bonito também. Ele veio até numa caixinha especial, diferente dos outros. Eu quero muito testar e ver a potência dessa Beyblade aqui. Tem também as novas arenas com ranhuras para deixar as batalhas ainda mais divertidas. Bom, vamos abrir aqui essa caixa e vamos ver aqui essa nova arena e também as Beyblades que vem aqui dentro dessa caixa. Vamos lá, galera, deixa eu abrir aqui. Eita, a arena parece grande, hein? Não, é imensa a arena. Bom, aqui dentro veio uma caixa, provavelmente, com os lançadores. Temos aqui um manual de montagem, tanto da arena, como também montagem das Beyblades. E também dica de como você jogar a Beyblade para você fazer a batalha. Aqui em cima nós temos duas Beyblades, já vem aí para a batalha. Vamos aqui tirar elas. Aqui no caso veio só o anel, então provavelmente o resto das Beyblades estão aqui dentro. Bom, vamos abrir aqui então e ver se realmente eu estava certo. É isso mesmo, galera, ó. Aqui dentro vem as outras peças da Beyblade para fazer a montagem. É bem fácil de montar. Os dois lançadores, além da arena, você vai ter aí já as duas Beyblades para batalhar. Você coloca aqui dentro do lançador e puxa, e daí você lança as Beyblades. E para fazer a montagem é bem simples, galera. Separei as peças aqui por ordem, então o do lado direito era essas duas peças, do lado esquerdo eram essas duas outras peças aqui, e eu acredito que está na ordem certa para colocar. Então vamos lá, aqui é a parte de baixo da Bey, daí você pega a parte de cima, coloca aqui em cima também. Depois de encaixar, você vai dar uma giradinha e pronto, você tem a Beyblade aqui preparada para a batalha. A mesma coisa para a outra Beyblade. Você vem aqui, encontra um encaixe, tem dois pininhos, encaixou aqui. Você vê com a outra parte de cima, encaixa aqui, dá a giradinha e pronto, você tem aqui sua Beyblade preparada para a batalha. Agora vamos simular uma batalha aqui com essa nova arena, com as novas ranhuras, para deixar aí a batalha mais divertida. Eu tô louco para testar essa arena aqui, que parece estar incrível, galera. Então vamos fazer uma simulação de batalha. Primeiro coloca aqui o cordãozinho, depois você encaixa a Beyblade e pronto, está pronto para a batalha. A mesma coisa para o outro lançador. Você vai escolher um dos lados, vai colocar aqui, encaixou, beleza. Vem com outra Beyblade e voilá, está pronto aqui para a batalha também. Então nós vamos fazer aqui uma batalha entre essas duas Beyblades que estavam na caixa e vamos ver aí qual que vai ganhar. A arena vem dessa forma, você tem que pegar e virar assim. Por quê? Isso daqui é uma proteção para a Beyblade não sair voando para todo lado, entendeu? Porque isso daqui é uma proteção para a Beyblade não sair voando, porque se ele se soltar em pedaços, vale 2 pontos. Então pode ser que voe pedaço para todo lado, isso daqui é uma proteção para que isso não aconteça e saia voando na sua cara. E essas pecinhas aqui servem para você fazer aqui a fixação da arena, para que essa parte da proteção não escape. Então você vai vir aqui com essas partes e vai encaixando aqui. Bem tranquilo de encaixar. E tem as outras pecinhas também que você precisa colocar aqui na arena. Vem outras pecinhas também que você tem que colocar aqui dentro para colocar os pezinhos da sua arena. Então você vai encaixar aqui e depois de encaixar aqui você vai colocar outra pecinha para fixar e beleza, você tem aqui o pezinho da arena, bem tranquilo de fixar para ele ficar certinho para não ter problemas depois na batalha. E vai fazer a mesma coisa dos dois lados. Então vamos lá, encaixamos aqui. Encaixou, beleza. Tem os furos aqui para você encaixar certinho sem nenhum problema. Depois disso, é só virar a sua arena que tá quase pronta. Por quê? Tem outras pecinhas aqui também, essa daqui, que você vai fazer o seguinte: vai colocar embaixo das peças que nós fixamos aqui a proteção da arena. Então vai vir aqui, encaixou, a setinha para cima, junto com a outra pecinha que você usou para fixar em cima. Então, a setinha para cima, apertou, tá encaixado. Isso para todos, galera. E beleza, nossa arena está pronta, está resistente para aguentar a batalha de duas Beyblades muito bonitas. Então vamos ver quem vai ser o ganhador. Temos aqui a Beyblade dourada e a Beyblade roxa. E aqui no meio é onde vamos começar a batalha, aqui é onde vai iniciar. Então eu espero que as Beyblades façam algumas dessas rotas aqui para ter aquela emoção que eu estou procurando, entendeu? Vamos lá então, galera. Vamos começar aqui, eu vou girar uma Beyblade, já vou começar girando uma e depois eu vou girar outra. Então já comentem em quem você acha que vai ganhar. Vamos lá então, galera. 3, 2, 1 e let it rip! Beleza, já começou girando freneticamente ali. Meu Deus do céu, acho que eu girei muito forte. Agora gira o outro. E agora vamos ver quem vai ser o grande vencedor, meus amigos. O primeiro que foi lançado já fez aí uma das rotas.
E eu acho que ele vai perder. Ou pode ser que tenha uns aqui. Uma. Não, olha só. O roxinho ganhou. Mas eu acredito que é por conta de que eu girei isso daqui primeiro. E ele já perdeu muita força porque ele pulou pra cá. Não era pra ter feito essa rota. Tem um degrau aqui, entendeu? Se ele tivesse feito essa rota, ele não teria perdido tanta força. Eu girei com tanta força que ele pulou aqui, girou, fez toda a rota e faleceu. Mas vamos lá, galera. Mais uma partida. 3, 2, 1. Let it rip. Beleza. Aquele ali já começa girando louco, ó. Mandamos bala. Olha isso. Girando. Tá deixando aí o outro atordoado. Vamos ver. Quem será o ganhador de guerreador? Eu acho que vai ser o roxo de novo, porque... Que isso, meus amigos. Tivemos uma grande reviravolta aqui, meu Deus. O amarelo dessa vez ganhou, mesmo eu mandando o lançamento depois. Ele ficou girando ali, deixando o amarelo no meio. O amarelo ali ficou só desprotegendo, mas conseguiu ainda ganhar. E o melhor ainda é que com essas Beyblades eu posso utilizar o QR Code que tem aqui dentro e jogar com eles no aplicativo Beyblade Burst. Lembrando que o aplicativo é de graça e você pode baixar e jogar quando quiser. E depois de baixar o aplicativo, basta você criar o seu ID, adicionar os seus amigos, criar uma liga e mostrar quem é o melhor. E também você pode utilizar aqui, ó, analisar, para estar pegando o QR Code da Beyblade. E olha só, maravilha, ó, já começamos aqui numa batalha. Vamos desbloquear. Nossa, que bonito. Toque agora. Perfeito. Eita, olha só, galera. Olha que coisa incrível. Nossa, destruiu. Dois pontinhos aí logo de cara. Mas é claro que isso é uma demonstração, só pra mostrar que você desbloqueou a sua Beyblade e que ela tem essa habilidade especial. No aplicativo você pode customizar a sua Beyblade. Você pode trocar as peças pra ver qual que fica a melhor personalização para suas batalhas. Você pode batalhar tanto online como fisicamente e também participar de torneios. Eu não vou customizar a minha Beyblade, eu vou salvar ela aqui e vou fazer uma batalha com ela em uma batalha rápida. Posso participar também de uma liga, mas eu vou fazer aqui uma batalha online com um adversário aleatório. Encontramos aqui um adversário, Sprinzel versus Left Astro, que é o meu. Então vamos nessa, galera. Espero conseguir ganhar a batalha aqui. Bom, eu tenho que acertar uns pontos no meio para conseguir fazer um lançamento perfeito. Então eu aperto em vai e daí eu tenho que ficar acertando. Eu tenho que me concentrar agora. Vai, tem que ser no tempo, galera, senão eu não consigo. Vai, bora. Consegui lançamento perfeito. Maravilha. Let it rip. Começa a batalha. Tem que ficar pegando aqui, ó, as bolas de energia. Maravilha. Deixa eu colocar já minha defesa aqui. Peguei. Ele tá vindo pro ataque. Ele ativou o dele também. Vou ativar minha defesa de novo. Tomou. Vou precisar usar minha habilidade? Vou usar minha habilidade aqui só pra fazer um ataque bonito. Perfeito, galera. Você tem que apertar no momento certo também pra fazer o ataque perfeito. E lá se foi ele. Ah, eu pensei que ia conseguir destruir ele, mas não consegui. Então, fiz um ponto. Vamos para a próxima rodada e bora lá se preparar. 3, 2, 1. Vai ser lançamento perfeito. Tô falando, lançamento perfeito. E vamos nessa. Opa, quero pegar aquilo lá pra mim. Não consegui pegar o outro porque tá nas minhas costas. Ativei minha habilidade especial bem na hora que ele ativou o dele. Vamos ver se eu vou conseguir. Ih, ataque fraco. Nossa, mas isso não vai fazer nem cócegas. É, eu não consegui ativar no momento que eu queria, galera. É uma pena. Maravilha. Vou ativar agora a minha habilidade especial e... Perfeito de novo. E isso vai ser um ataque 100%, então vai dar bastante dano. Quanto melhor o acerto, melhor o dano. Olha lá, ó. Já tá girando todo torto. Agora eu vou ativar aqui minha defesa. Pode vir. Ataca. E ele toma o dano, porque eu tô com escudo, então... Foi destruído, galera. Ótima partida, fiz 2 pontos, completando 3, e eu consegui ganhar aqui com a Beyblade na qual eu ativei com o QR Code. Muito obrigado a todos por terem assistido esse vídeo. Se gostaram, deixem um like para dar aquela força. Muito obrigado, galera. Até a próxima e falou!